Oração ao Pai Nosso, o Eu Sou. Ó vós, infinita e sagrada presença de Deus, criativa força do universo, sagrado seja o vosso nome. Vós sois em nós a fonte da vida e do amor. Em profunda gratidão, reverenciamos a mais alta fonte de vosso ser, porque vós sois o Eu Sou, o Eu Sou. Vós sois a força onipotente que dá vida a todos os seres. Nós reconhecemos vossa vontade divina em nós, agora e sempre. Que vosso reino possa manifestar-se sobre a terra, sendo reconhecido pela humanidade. Ó presença de amor onipotente, Espírito Criador, Eu Sou. Nós vos sentimos em nossos corações, vos reconhecemos em nossas mentes e vos vivenciamos em nossa consciência. Dai a todos nós da substância de vossa santa presença, para que, enquanto a vós servirmos, possamos usufruir da abundância de todo o bem. Pedimos perdão pela falta do cumprimento de vossas leis, da harmonia e do amor para nós e para todos os seres humanos. E assim, como somos perdoados, também nós aprenderemos a perdoar a quem quer que nos tenha ofendido. Porque estais em nós e convosco, sentimo-nos abrigados. Vós sois a beleza e perfeição em todas as coisas, o poder e a força que nos capacita a trilhar o caminho certo. E agora, ó poderoso, sublime-se nosso ser com o vosso ser e permiti que possamos partilhar de vossa glória, como partilhávamos no começo, antes do nascer do mundo. Bênção. Selados com chamas do arco-íris divino e de todos os poderosos Elohim, e abrigados na tríplice ação da chama trina, seguimos como mestres de nossas vidas, como vencedores sobre toda a substância. Abençoadas chamas, marcos de luz da mais alta fonte divina, nós vos agradecemos por vossos serviços e vos envolvemos em nosso amor. Aceitamos a unidade da vida e nos curvamos humildemente à luz cósmica. Todos servimos como condutores da luz no corpo da mais alta fonte. Eu sou. Eu sou luz. Eu vivo na luz. Eu amo a luz. Onde estou, há luz. Eu sou paz. Eu sou harmonia. Eu sou amor. Eu vibro pura luz universal. Amém? Amém? E amém.